Bora lá, seu Matias. Peraí que eu tô procurando aqui, ó. Me distrair com o WhatsApp. Ah, tá. Eu sou desleixado. Foco, Matias, foco. Ah. Vou contratar outro rapaz. Então o nosso Picanto Amarelo tá... Tá, acabou, é. Acabou? Eu acho que eu gostaria de passar o dia com o Chico Xavier, porque eu acho que ele era uma pessoa tão iluminada, né? Que eu acho que qualquer segundo que eu pudesse estar com ele, eu acho que ia ter um aprendizado enorme. Então eu acho que seria a pessoa que eu escolheria para passar esse dia. Olha, a coisa que eu sou mais agradecida na vida são as minhas filhas. Duas palavras? Faça e ame. Que tudo é possível, basta você querer. Um filme que mexeu muito comigo foi Em Algum Lugar do Passado, porque é uma história de amor assim fantástica, né? E ele mexe com uma coisa que sempre foi um fascínio para mim, que é o tempo. Eu acho que o tempo, ele é fascinante porque ele não é uma coisa exata, né? O tempo ele é diferente para as pessoas, ele é diferente para quem está vivendo ele. Se você está vivendo um momento bom, ele passa rápido. Se você está vivendo um momento ruim, ele demora para passar. Então, para mim, o tempo sempre foi fascinante. E esse filme, ele mostra, além de uma história de amor, ele mostra uma relação do tempo muito diferente do que a gente acredita. E eu realmente acredito que o tempo é muito diferente do que a gente pensa. Acho que não. Porque eu sou espírita e eu acredito que a gente está aqui por um aprendizado, né? Que a gente está aqui resgatando os nossos erros, né? Que a gente está aqui corrigindo e tentando ser pessoas melhores. Eu acho que se a vida fosse para sempre aqui, ela perderia um pouco o sentido. Eu acho que no fundo a nossa vida como espírito é para sempre. O nosso espírito é para sempre. Mesmo que a gente viva muitas vidas, no final o nosso espírito vive para sempre. Eu acho que o ser humano é uma etapa nossa aqui, né? É uma etapa de evolução nossa. Aqui é como se a gente estivesse numa escola, né? A gente vai para a escola, aprende a ler, a escrever, a gente tem o nosso caderno, o nosso lápis, né? E a gente vai aprender. Aqui a gente vem também para aprender, só que com outros instrumentos, né? Eu acho que um instrumento que é fundamental para esse aprendizado é o dinheiro, né? Porque você vê pessoas se matando por dinheiro, pessoas se odiando por dinheiro, famílias se destruindo por dinheiro. Então, eu acho que o dinheiro é nosso material didático aqui, para a gente saber como é que a gente vai lidar com ele e para o nosso aprendizado. Além de tudo, assim, eu senti
algumas coisas do tipo assim, eu tive um acidente de carro muito grave, que eu fiquei impossibilitada de fazer tudo, né? Eu fiquei 2 meses de cadeira de rodas e nesses 2 meses eu percebi o seguinte, que eu era muito autossuficiente. Então eu fiquei numa situação, continuo sendo ainda não aprendi tudo, mas eu fiquei numa situação que eu tinha que olhar para aquilo e pensar, o que eu tenho que aprender com isso? E aquele momento ali, a minha escola era aprender a não ser tão autossuficiente, a pedir ajuda, né? A gente não é uma ilha, a gente não consegue viver sozinho. Então eu acho que o ser humano é um ser em aprendizado. A gente está aqui realmente tendo que aprender. E é bom que a gente aprenda, porque se a gente não aprender, nós vamos ter que voltar e, né? A gente também repete de ano, né? nessa escola. Olha, eu acho que tem uma virtude que é assim, muito própria também, claro que tem nos outros países também, mas eu acho que no Brasil ela é muito mais forte do que eu já vi em muitos lugares, que é a solidariedade. Eu acho que a solidariedade é a maior forma de amor que o ser humano tem, né? Eu acho que a maior virtude que a gente tem é conseguir ser solidário. Solidário na dor, solidário num problema financeiro, solidário na tristeza, solidário na alegria, porque a gente também pode ser solidário na alegria, né? Não precisamos ser só na tristeza. Então eu acho que a solidariedade é a maior virtude. Um medo. Eu tenho medo de montanha-russa. Eu morro de medo de montanha-russa e coisas que você tem que pular de cima para baixo, tipo o paraquedismo, entendeu? Se sai do chão e sobe, ok, sem problema, mas coisas que você tem que pular é difícil para mim. Eu devia até fazer uma análise disso, entender por quê, mas eu tenho medo, eu não gosto de montanha-russa e isso realmente, assim, eu vou para parque, eu fico brincando naquelas tendinhas de fotografia, sabe? Tem um monte de fotos na família Addams, com o Homem-Aranha, com Star Wars, essas coisas, porque eu realmente tenho medo de montanha-russa. Mas não conta para ninguém, por favor. Porque você sabe o que eu faço. Isso é mais fácil os outros falarem do que eu falar, né? Sim, olha, eu sou uma pessoa bem difícil, né? Eu tenho um gênio bem forte, assim, sou mandona, sou virginiana com ascendente em virgem, então você já imagina o horror que é isso, né? Aquelas manias de perfeição. Eu sou daquela pessoa que se tiver um piso quadriculado e tiver um piso da cor diferente, coisada, eu vou morrer de ficar olhando para aquilo, e isso é bem difícil de conviver, né? E como eu disse, eu tenho 2 grandes aprendizados nessa vida. Um é deixar de ser autossuficiente. Então, isso às vezes faz com que eu atropele um pouco. O fato de eu ser autossuficiente, de querer fazer as coisas, fazer elas acontecerem, eu acabo atropelando. Isso é ruim. Por outro lado, o meu outro aprendizado é ter paciência, né? É o tempo de novo aparecendo aí na minha vida. Mas eu acho que, por outro lado, sou uma pessoa super sensível, que às vezes as pessoas encaram assim, do tipo, a Adriana é forte, mas a gente tem que tomar um cuidado, porque por trás de uma pessoa forte, existe uma pessoa que teve que ser forte, né? Não necessariamente é uma pessoa que não tenha sentimentos, não necessariamente é uma pessoa que não seja frágil. Então, às vezes, em momentos que você é muito frágil, você assusta, né? E aí parece que você não tem direito de ser frágil. Então eu acho que no fundo eu sou uma pessoa bem sensível, assim. E acho que eu tenho um coração legal, sabe? Assim,
como eu disse, da solidariedade, né? Eu acho que eu tenho essa qualidade. Mas eu também sou muito firme com algumas coisas. Isso às vezes parece errado, parece que você é dura. E não é, eu sou firme. Então eu acho que eu sou uma pessoa de um coração bom. Tenho um monte de defeitos de ser turrona, teimosa. Eu até tive um chefe que ele falava para mim assim: Adriana, você não é teimosa. Teimoso é quem tenta fazer você mudar de ideia, que sabe que você não muda, né? Então, acho que essa sou eu, assim, né? Eu acho que eu sou essa pessoa, uma pessoa forte que faz, mas que também tem um lado sensível, que ama demais. Acredite que você é capaz e sempre, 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 e essa é para o Brasil, com honestidade. A gente só vai chegar em algum lugar se nós formos honestos. E não é ser honesto falando mal do corrupto, é ser honesto olhando para o que a gente faz de desonesto, né? Olhando o que está errado. Porque às vezes as pessoas se acostumam com a desonestidade como se ela fosse natural. Ah, é natural fazer um gato da energia elétrica, né? É natural você pegar uma caneta no escritório que você trabalha, né? É natural você estacionar na vaga de deficiente, né? Isso tudo é errado. E é tão errado quanto um corrupto que rouba o dinheiro do povo, né? Então, eu já ouvi uma pessoa falando assim: olha, você não acha que a pessoa deve ficar sem registro para ela receber o seguro-desemprego? Eu falei, não. Por que não? Ela pode tirar um pouquinho do governo. Gente, isso é desonesto. Se você está empregado, você não precisa do seguro-desemprego. O seguro-desemprego é para quem está desempregado. Então, são pequenas coisas no dia a dia da gente que vai fazer com que a gente tenha um país melhor. E vale a pena ser honesto. Pode até demorar um pouquinho mais, mas você chega lá e você vence. Vale a pena ser honesto. Vale a pena você colocar sua cabeça no travesseiro e dormir sossegado. Não existe nada melhor no mundo do que você poder dormir o sono dos justos. Pessoal, é o seguinte, assista o vídeo, vejam as perguntas. Esse é um projeto muito legal porque eu acho que vai fazer com que as pessoas acreditem que a gente tem uma vida diferente, que a gente possa ver o mundo com outros olhos, através dos olhos das outras pessoas, através da vivência. Eu sempre falo para as minhas filhas que você tem 2 formas de aprender na vida. Uma com a experiência de quem já viveu e a outra batendo a cabeça. Gente, é muito melhor aprender com a experiência que a gente dos outros, entendeu? Porque não dói. Então, curtam aí, aproveitem, que isso é bem legal. Esse projeto é 10, compartilhem. E eu tenho uma pergunta para fazer para vocês. Qual é o seu sonho?